adoro laços! Tenho laços de todas as cores e formatos! Sempre que eu vou passear, eu escolho um modelo diferente que combine com o meu vestido. Às vezes eu perco tanto tempo escolhendo que fico até cansada. Adoro passear com o Mickey. Um dia, ele me convidou para um passeio de carro. O Pluto se animou todo achando que também iria, mas o Mickey lhe falou que não havia espaço no carro. O passeio foi muito divertido. Quando voltamos, procuramos pelo Pluto e nada de encontrá-lo. Sabe onde ele estava? Dentro do porta-malas do carro! Uma vez eu fui fazer um piquenique com a Margarida. Escolhemos um lugar lindo com muitas flores no jardim. Montamos um delicioso lanche. De repente, muitas abelhas chegaram para nos fazer companhia. E aí não teve jeito. O piquenique acabou antes mesmo de começar. Thank you.